E aí galera, beleza? Eu vou mostrar aqui o pessoal pede pra mostrar o som, né? É coisa muito básica, pessoal. E tem muita gente que responde aí, ou que pergunta, né? Ah, qual que é o seu som? E sendo que todos os tem um monte de vídeo que eu mostro, né? Mas eu respondo, né? Aqui no caso eu vou mostrar pra vocês como que tá então. Aqui tá o voltímetro, né? Aqui eu mesmo adaptei uma chavinha, né, para liga e desliga do voltímetro. Ele vem aqui e vai o positivo vai na bateria e o negativo vai na SD400. Daí aqui eu estou usando a SD400.1, 2 ohm para voz. E estou usando o SD800.4 de 2 ohm, bridge de 4 ohm para os graves. Não é forte, mas já toca tranquilo, entendeu? Teria que ser mais, mas já toca bem. Aqui tá a centralzinha da Taramps, o controle, né? O controle tá aqui comigo, esse aqui da Taramps. Bateria de gel da Moura 56. Lá na frente tem uma de 60. Vocês podem ver que é pouca coisa, né? Não tem muito o que mostrar aqui. Aqui tá o aparelho da Pioneer DHX1650B. Daí pendrive eu uso Cruiser Blade, um de 32 e outro de 8 e um outro que eu nem sei a marca, de 8 também. Daqui todo vídeo eu mostro, ainda os caras me perguntam, né? O que tem de som? Tem dois Oversound Havoc 800 ou ST800, é a mesma coisa. São 15 polegadas, 400 RMS, sensibilidade dele 96 decibéis. Aqui tá a D250X, são duas. Se eu não me engano é 107 dB SPL. O Twitter é o ST200 da Selenium e o dB dele é 105. A caixa tá com mais ou menos 75 a 80 litros, 3 dutos de 3 polegadas. O FS tá mais ou menos 40 a 45 Hz. Beleza, moçada? E qualquer dúvida aí, sempre tem os desavisados que não sabem, né? Mas eu respondo aí, beleza? Falou, até mais.